Bom, gente, eu costumo começar com o dono da casa, né? Então eu gostaria de apresentar a dona Rosa, o seu Ismael. Eu gostaria que vocês falassem onde que a gente está e o que que vai acontecer aqui na casa de vocês hoje. Meu nome é Rosa de Fátima, né? Uhum. Sou nascida e criada aqui em Ribeirão do Sul, né? Bairro Antônio, comunidade São Pedro. E o que nosso objetivo nosso hoje é cantar os Santo Terço, né? E fazer que é a inauguração do glorioso Santo Reis, né? E levar a ser mais conhecido, né? Uhum. Essas coisas que estão ficando para trás, né? Na fé, né? Do cristão. Às vezes vai mudando as coisas, às vezes pensa que está mudando para melhor e não é para melhor, né? Às vezes essas coisas vão ficando lá no passado, acaba até ficando no esquecimento, né? Uhum. E essa juventude de hoje já não tão muito atencioso com nada de religião, né? Vamos dizer assim no português certo, né? E faz quantos anos que a senhora sabe que tem essa reza aqui para Santo Reis? Quantos anos? Ah, isso aí já vem muitas gerações. É não antes? Como eu falar. Só não lembra quando que é? Não lembro. Quer falar, Camilo? Então, Chico, eu sou o Camilo, irmão da Rosa. Também. Ah, seu irmão? Irmão. Somos... Nascido e criado também aqui no bairro Antunes, na Serra do Antunes, aqui em Ribeirão do Sul. Uhum. E é uma tradição, né, que eu aprendi quando moleque mesmo, já junto com meu tio avô, chamava Domingo Dias, irmão do meu avô Adolfo Dias. E gostava muito de vir ele cantar, né, ele chegava no tempo de meio de maio, de Santa Cruz, eles cantavam o terço em louvor a Santa Cruz, nas igrejinhas. Né? É o mesmo terço? O mesmo terço. Uhum. É. E nós seguimos a tradição, eu sempre já aprendi, depois de um tempo ficou meio afastado de um pessoal ainda que continuou, eu fui com eles e aprendi a cantar, né? Então, nós estamos hoje aqui levando essa tradição, e eu gosto muito, adoro o terço cantado, canto por amor a Deus mesmo e aos santos do dia que a gente sempre festeja, né? Então, tocamos adiante. E você não tem na memória, assim, alguém que falou assim, ah, o meu bisavô cantava? Ah, sim. Você sabe dar um chute, mais ou menos? Inclusive, um senhorzinho que faleceu fazendo poucos tempo, eu falo, uns 20 dias, chamava Sebastião Domingue. E ele me chamou para ajudar ele a cantar várias vezes, e eu falava para ele, mas onde o senhor aprendeu? Ele falava assim, eu aprendi quando criança também, com meu avô, meu bisavô, então depois eu falo assim, de mais de 100 anos atrás, né? Tá. Então, é antigo mesmo. É interessante, ô Chico. E eu acho que tem muita tradição atrasada que já cantava mesmo. Sei. Então. Diga, dona Rosa. E o interessante que esse caminho que tá falando, o Tchãozinho ali embaixo, Tchão Domingue. Que morreu com 20 dias. Ele morreu, ele tinha um mal de Alzheimer bem avançado, tá? E ele cantava o terço certinho, o filho, né? Tá certo. Quando os filhos dele tiravam o terço lá, puxavam o terço, e ele cantava certinho, eles gravavam ele cantando e mandavam assim. As pessoas gravavam pelo celular. Então, legal. Era legal. Então, agora eu vou apresentar o seu Ismael, que é o esposo da dona Rosa, né? O seu Ismael é do bairro vizinho aqui do Bom Sucesso. Eu sou de Bom Sucesso. Então, eu vim pra cá, foi em 82, né? Pra cá, mudei pra cá. Casei, fui pra lá e depois voltei de novo. Voltaram? É. Ela foi pra lá primeiro? Ela foi comigo pra lá. Depois voltaram pra aí cá. Aí voltei pra lá. Mas por que? Aqui é melhor? Ah, não é. É que o sogro meu sempre assistia para mim morar aqui, por causa da filha. Né? Ah, já não costumou, e ela não costumou, né? Também, aí nós vemos e estamos aqui. Gosto muito do povo pra lá, tudo, mas eu não aqui, mas aqui melhor, né? Ah, melhor. Ô, seu Ismael, eu vou fazer a mesma pergunta, que o senhor lembra do terço cantado lá pro lado do Bom Sucesso? Lá pro lado do Bom Sucesso eu não lembro. Não lembro. Eu vi aqui, eu vim eles cantando. Através e dele. E o Senhor Amado também? Que o vai... Senhor Amado também foi, eu aprendi com isso aqui. Aqui? Aqui. Mas assim, por exemplo, em velório, não cantava o Senhor não, Amado? Não, cantava. Lá? Lá não cantava. Mas aí, e aqui? Oi, diga. E aqui às vezes canta, mas lá não cantava. Lá nunca lembro de ter visto não, isso. Não, nunca vi. Tá certo. Então, você ia falar alguma coisa, Camilo? Então, você falou a oração do Senhor Amado, é uma reza muito poderosa. E eu aprendi isso também com os antigos, meus tios-avô, meus tios. Com o papai mesmo, falava, é uma reza poderosa, uma reza de rezar com todo respeito. E é uma reza que você pode adquirir em Deus aquilo que está o desejo no seu coração. Então você canta e muita gente sente até arrepiado quando ouve cantar essa oração, o Senhor Amado. É a última oração do terço que se canta, né? Então ela é muito poderosa, muito bonita a oração. Eu penso assim comigo. Uns falam que a oração é muito triste. Eu falei, não é triste, ela é poderosa assim.
no poder, nos conteúdos, nas palavras dela. Sim. Diga, Dona Rosa. Então, eu penso assim comigo, que o Senhor Amado é uma oração que a pessoa tiver um tipo de ignorância assim, sobre os pecados que comete, através, depois que conhece a oração do Senhor Amado, ela não passa a ser mais, sabe? Ela, não, ela passa a ver as coisas com outro olhar, sabe? Isso aqui eu não posso fazer, já sabe conhecer mais o amor de Deus, né? A misericórdia de Deus. Que a letra dele leva a pessoa a um profundo conhecimento do amor de Deus por nós. Então, o Camilo falou que fica arrepiado, as pessoas choram, né? Eu já sei dessa oração já faz uns 10 anos, mas nunca alguém quis cantar para mim. Porque eles falaram assim, não, é muito forte, eu não vou aguentar cantar. Ou se não, fala assim, só dá para cantar na hora que tiver a circunstância isso. adequada, né? E assim, sempre isso. me falavam que era no velório. Verdade. É isso? Vocês já viram velório? Até porque hoje em dia tem pessoa que fala, eu não gosto de terço cantado porque representa que tem um velório. Sim. Leva por esse lado. Isso aí é coisa normal, não tem nada a ver isso. Uh-huh. É uma coisa... O terço já tem valor, agora imagina cantado, né? A própria palavra de Deus vai falar que quem canta reza duas vezes. É, né? Sim. Isso que eu lembro quando eu era criança, o tamanho dessas crianças está aqui, eu vi cantar o Senhor Amado e eu já sentia algo no meu coração que levava assim uma coisa diferente, sabe? Um outro estado. Isso. Uhum. Então, já é uma coisa de Deus, né? Sim. Coisa de Deus é meio mistério, não tem como você explicar, né? Então. Agora eu vou falar para vocês, eu não tive a curiosidade nunca, apesar de querer gravar isso, eu não fui procurar a letra para saber como é, porque eu queria estar na situação que fosse cantado e rezado. Então para mim vai ser novo hoje também. Ah, entendi. Né? Porque nada acontece por acaso na vida da gente, né? Pois é, quando a PM falou que vocês iam fazer, eu desmarquei tudo que eu ia fazer lá e falei assim, não, eu vou lá. Né? É começo de ano. Eu falo que Deus escreve certo por linha torta. Eu já acho o contrário. Que Deus escreve certo por linhas certas, né? Então, não tem nada de linhas tortas, não. Essa é a interpretação, né? Ah, tá bom. Ô, Dona Rosa e Camilo, né? Essa reza é sempre acompanhada de comida? Como que é? Isso, essa tradição da festa de Santo Reis é muito antiga aqui na nossa comunidade, inclusive né, faz aqui no bairro da Serra do Antunes, e também no bairro do Antunes de Baixo, que é outro bairrinho, também faz lá. Nós fomos lá hoje, por engano. Aí é uma tradição, né? Cada ano, por exemplo, hoje vai ser aqui na casa da Rosa, minha irmã. E hoje mesmo é feito um sorteio, que o ano que vem já tem outro já para fazer. Vocês vão fazer o sorteio? Não, na verdade, Camila, nós não vamos fazer o sorteio, porque eu estou rezando no lugar do Serginho, mesmo. Meu primo, que é a mulher está no dia. Então ela vai ficar para o ano que vem, daí. Ela vai ficar para o ano que vem. Então trocaram, né? Ela está no dia ganhar neném, então ela não é... Até unir o útil ao agradável, né? Uh-huh. Aí eu vou fazer e tá o ano certo, que vem não vou tirar o sorteio devido a isso, né? Então, e o que consta nessa né, reza? Tem o texto cantado, o Senhor Amado e tem as comidas depois. As comidas típicas, né? E o que são as comidas típicas? Vamos conversar sobre elas. Agora é com a Daniela, né? Ah, é? A Daniela que sabe. Então vamos apresentar a Daniela. Daniela, você é filha do seu Ismael e da Dona Rosa, eu né? Eu sou a filha dele. O que você aprontou para nós hoje aí? Então, eu fiz... É que aqui é tradicional, né? Igual eu tava falando pra você ali no quarto, que eu devo tudo que eu aprendi à minha avó, né? A Dona Tereza. Ela tá lá na cama, eu morei com ela 2 anos depois que meu avô faleceu, e eu não sabia fazer as coisas de quitutes, né, de festa. Aí ela não conseguia mais amassar a rosca, ela falou assim, aprende, filho. Aí eu falei assim, só apanhar tudo eu aprendo. Aí depois disso, deslanchou, né, que até hoje em dia eu faço pra festa de São Pedro. Hoje é seu meio de vida, seu ganha-pão, né? É meu meio de vida. Aí eu falo assim que eu me emociono, nada porque... Hoje as pessoas, até o meu tio ontem chegou falando assim, a Dani não sabe fazer rosca, né, que é modo de dizer que é muito gostoso, né? Por causa que eles comem hoje, fala que lembra a rosca da mamãe, né, que é a avó. E ela hoje não pode fazer mais devido estar na camada. Aí é tradicional, até que a minha mãe falou assim, ah, acho que eu vou fazer uma janta. Eu falei, mas não, mãe, reza de reis... Não é janta. Não é janta, reza de reis é rosca, é broa,
É as coisas que a gente é acostumado a ter na reza, né? E um café com leite. E um café com leite e o guaraná para as crianças, que não fica sem mesmo, né? Uhum. Então é só que eu virei e falei pra mãe, a gente tem que respeitar a tradição. Janta tem outra oportunidade para janta. Mais novo falando para respeitar a tradição. Tô gostando de ver, viu? Aí eu virei e falei pra mãe assim, vamos fazer o que nós temos costume, né? Até que o senhor viu ali as roscas feitas ali. Sim, já vi. Só que eu falei pra minha mãe assim, até que eles falassem, nossa, cresceu mesmo estando chovendo. Eu falei assim, eu não sei o que, que eu tenho, que pode estar o frio que for, que eu posso fazer, que cresce. É só a mão, né? É a mão. Aí eu falei, mas eu aprendi, devo a minha avó. Que tudo que eu faço, aí a mãe falou, é porque é feito com amor. Eu falei, é feito com amor, ensinado com amor e passou, né? Que legal. E depois que ela ensinou eu acho que nunca mais ela fez, né, mãe? Rosca, não, né? A última rosca que ela fez, ela ensinou eu. Então ela esperou passar pra você. Aí passou, aí até que eles falam assim, as coisas, quando é de passado de pai pra filho, eu, só que aqui é o contrário, foi passado de vó pra neto, de né? De vó pra neto, né? E eu devo a ela, graças a Deus. Que legal. E se tornou, como você falou, a fonte de renda fonte minha. Fonte de renda. E você faz e entrega nas cidades vizinhas aqui? Entrego sim, que eu faço por encomenda, que até faço roscas caseiras da Dani, porque tem até o WhatsApp meu, aí as pessoas já pedem, aí o meu marido que entrega pra mim. Tá só bom. Que aí eu entrego mais aqui no bairro mesmo, que já é acostumado as pessoas a pedir. Uhum. Aí já vai passando de um para outro, aí agora eles já começaram a pedir, até que eles estavam assim, agora você deu uma parada com a rosca, porque eu comecei no salgadinho. Aí tudo na vida tem os momentos, né? É. Aí eu falo assim, mas a rosca eu continuo, só que tem que ser por encomenda, porque não adianta uma pessoa pedir uma rosca e querer que eu faça. Não dá, que né? Uma rosca massa, quase cinco roscas. Dá pra pedir um daquele que você faz bastante, tudo bem. Daquele que eu faço bastante, aí eu já faço, eu vou ponhando você na minha agenda, quando tiver quando bastante. Quando tiver, eu te aviso. Aí eu te aviso. Se você tiver com vontade ainda. Vai ter que esperar. Porque quando eu vou massar, já massa cinco roscas de uma vez. Como é que eu vou fazer uma rosca? É verdade. Não compensa. Não compensa, também, caiu, sai no prejuízo, né? Legal. Mas é assim mesmo, é tradicional. Até tá ali, acho que a mãe tampou, mas pedi desculpa. Não, mas eu já filmei. Já filmou? Já filmei, já. Então é o que é o tradicional da reza de reis, que beleza. É as comidas típicas, né? Gostei. Legal. Agora vamos perguntar para esses três aqui o que eles fazem da vida, né? Vocês moram, os três moram na roça ou não? É, tudo mora na roça. É. O seu Ismael já conversei um pouquinho, né? O senhor engorda um gadinho, tira um leite de vez em quando? Tinha um leite aí pra criançada aí. Tem um porquinho também? Tem um porquinho. E mexi muito com lavoura de... Hoje a tradição é lavoura de banana, né? Ah, é? É. O senhor tem banana aqui? Não, tem um capão de banana em cima, mas até hoje nem eu tô tocando. Eu passei pro filho tocar. Passou pro filho. Aí eu aposentei, foi aqui na cirurgia faz pouco tempo. Falei aqui, vai trabalhar lá que eu vou dar uma parada. Uhum. Então eu tô mexendo com os caras. Vaca minha, roçando pastas, como é que eu tô fazendo agora? E aí, o senhor tem uma capineira pra dar de vez em quando? Tem uma capineira, de vez em quando dá. Roça, o senhor tem alguma coisa? Não, roça não tem. Mandioca, milho, nada, nem feijão? Não, nem feijão tem. Eu tô pensando em plantar agora, em fevereiro, tô mandando pra dar meu da seca. Ah, é? E horta, só tem, dona Rosa? Ah, tenho uma hortinha, mas com a chuva não tá feio. Não tá aí. A chuva é ajuda, sabe? Uhum. Mas também ela meia, ela nem é alguma planta, né? Tá certo. Aí fica feio. Uhum. A horta também estragou muito ali. Foi o chuchu, o maciço, né? Ah, cobriu, né? Cobriu por cima, né? O senhor viu lá, né? É. Eu não tenho quartão, mas fiquei com dó. E põe uma telinha lá por causa do jacu, sabe? O jacu ataca, né? Aí o jacu sumiu por causa da tela e o chuchu veio por cima. Ai, ficou. Fez. Aí, é, pra gente cortar, mas fiquei com dó, que tinha muito miudinho. Agora eu vi que então, tem um monte de esterco ali, né? Tem esterco que ali. O que o senhor faz com aquele esterco na beira? Ah, tem esterco ali. Eu ponho na horta, viu? O Camilo e o cunhado levam pra plantar as coisas na horta dele lá. Orgânica. É. Ah, o Camilo faz horta orgânica? Sim, eu. Olha que beleza. Como o Ismael estava falando, nós trabalhávamos junto aqui no sítio do pai. Uh-huh. Depois que o pai faleceu, dividimos aqui as propriedades. O que tocou para mim, eu consegui converter do convencional para o orgânico. Então, eu trabalho com orgânico, vendo uma feirinha em Itajubá, entrego nas escolas também, as bananas, então... As escolas é naquele programa que eles só compram de produtor orgânico, isso, né? Isso, no programa mesmo ali do... Mas o Camilo me fala uma coisa. Eu consegui o certificado orgânico. Certificado, é. Isso, você começou, você migrou para o orgânico, por quê? Porque você viu que tinha mais saída ou porque isso. Você viu que era melhor para a saúde? Então, foi nisso também, depois de assistir muitas palestras aí com os agrônomos aí da Emater de Pernambuco, de Itajubá, o pessoal incentivando, eu vi o quanto é favorável, em primeiro lugar, pela saúde da gente, depois pelo meio ambiente, né, que a gente estamos aí, cada dia ficando aí mais fracasso a nossa chuva, né, o meio ambiente que está escasso também as nossas águas, né? Vocês percebem a diminuição da água? Percebemos muito. E também
melhor para vender, mais qualidade, né? Mais valor, né? Também o orgânico eles pagam até melhor, sim. Sim, tem um... E vai me ajudar, né? Pra caramba aí. Então estamos trabalhando aí. Você tava no mexe com a hortinha para ajudar nas bananas que a gente vende. E como é que estamos a sua aí. Produção é assim, é mecanizada ou é você tem tudo no braço? É tudo no braço mesmo. Tudo no braço. Você não tem é empregado ou não? Não, não. Só eu com a minha família, minha esposa, meus filhos. Ah, é? Que legal. A esposa e os filhos? É. Trabalhamos aí, colhemos umas coisinhas de horta junto com as bananas, vamos para a feira, vamos para a escola e vamos levar. Aí, você escoa na feira e na escola? Na escola. E quando tem férias na escola, o que acontece? Olha, aí a gente acaba vendendo o orgânico para o convencional, se sobra, né? Entendi. Nesse momento agora. Tá, e você, para quem? Mas a feirinha que é na Itajubá, uma cidade maior, ela está permanecendo todas as quintas. Todas as quinta-feira. É sagrada a feirinha, muito boa. É boa para vocês. É. Mas é só de orgânico? Só de orgânico a feira. Só de orgânico. Essa é só orgânico. Que legal, né? É muito boa. É que eu não sei, não vou ficar muito tempo aqui, mas se eu quiser fazer um registro do seu trabalho com sua família, você está aberto? Pode ser. Legal. Inclusive, igual a Rosa falou aí, que esse tempo de chuva, mexer com a horta é muito difícil, né? A gente vê que as hortaliças precisam de água, mas muita água é... É, mas daí você mexe com quiabo, giló, pimentão... Isso, tudo um pouco, é. Né? Não, mas nessa época de chuvarada, né? Abobrinha. É. Aí dá, não dá? Dá sim, mas nem tanto também. Mela também? É, uma alface, couve. Não, alface é terrível, né? Inhame, mandioca, batata doce, então tudo um pouquinho. Tá certo. Frutífera você tem, não? Não, só a banana mesmo. Só a banana? Banana, alguns pés de manga. Você nunca pensou de processar a banana, secar, por exemplo? Eu já estou fazendo um curso para isso. É, porque aí você vai poder armazenar isso, e fazer farinha vender de banana, por um preço maior, tanto farinha, isso aí é legal. Pretendo sim. Ô, gente, mas a conversa era essa, agora eu quero saber de vocês. Qual é a relação que vocês têm com o Santo Reis? Se vocês quiserem falar, sentirem à vontade, vocês já pediram, já... Fizeram promessa. Santo Reis, e eu até conversei muito com a Rosinha, não só hoje, mas outras vezes. A gente fala em adoradores a Jesus, foram os primeiros, né? Que saíram de seus trabalhos naquela época, 2000 anos atrás, e foram guiados pela luz do Espírito Santo, que foi uma estrela que levou eles até Jesus para adorar Jesus, né? Então eu tenho, e pessoalmente comigo, particularmente, um grande valor no Santo Reis por ser os primeiros que adoraram Jesus, né? Que todos nós que cremos nele, temos que adorar ele, né? Nós temos o Santíssimo Sacramento hoje. Eu me vejo diante do Santíssimo Sacramento, quando eu estou, como se fossem os reis adorando o menino Jesus naquela época. Então, eu tenho muita fé nos Santos Reis, porque eles se foram os verdadeiros adoradores de Jesus. Você já pediu alguma coisa? Já fez promessa? Sim, a promessa alcançou? Do Santo Reis, sim. Com certeza, Santo Reis é um santo milagroso. Dona Rosa... Então, Santo Rei, os três reis magos, né, que fala, então eles saíram lá da terra bem distante, né? Ela tinha sabido o nome deles. Eu me confundo às vezes. Baltazar, Belchior, Gaspar, né? Isso, o nome dos três reis. E se eu penso mesmo assim, lá deveria ter, né, no meu pensar, sabe? Lá deveria ter mais pessoas consideradas reis, né? Porque naquela hora reis era uma coisa normal, né? E eles três foram chamados, né, para ir lá ver Jesus. Ou os três atenderam o chamado, né? Então, pode ser desse lado. Muitos também foram chamados e poucos foram. É, igual o Camilo falou, né, eles foram os primeiros adoradores, né? Então nós, Jesus falou uma hora, né, no Evangelho lá, que os verdadeiros adoradores são aqueles que irão me adorar em espírito e verdade. Jesus quis dizer, né, que seria nós adoramos, mas nós não participamos da vida de Jesus, assim, humanamente falando, né? E os reis já começaram vendo que aquele menino era o Filho de Deus, né? E nós podemos considerar isso, sendo os verdadeiros adoradores que o Pai ama, né? Então é muito importante a fé, né? A católica, né? E a senhora já pediu alguma graça? Já alcançou, fez promessa? Ah, já. Pedi para Nossa Senhora Aparecida. Não, para Santo Reis. Santo Reis, não. Não. Santo Reis, a graça é de levar a gente a adorar Jesus, né? Uhum. Então, é desse lado aí. Então, a gente não tem ele como aquela devoção especial, né? Especial, né? Uhum. Não, mais a Nossa Senhora Aparecida, Mãe Rainha, né? E a gente é mais para pedir um pedido, né? Sim. Uma graça. Tá certo. Seu Ismael já pediu alguma coisa?
Não, eu para Santo Reis também. Também não. Sim. Você fica mais na Nossa Senhora. Nossa Senhora, né? Uhum. Mas... Aqui no bairro tem uma igreja de São Pedro aqui perto, né? Sim. Tem a igreja de São Pedro ali embaixo. É. Tem festa para São Pedro? Tem, todo ano tem festa. Fim de junho. É. Uhum. Sempre dá dia 28, 29, uhum. Que é o dia de São Pedro, né? Então, passado eu fui o festeiro. É, o ano passado a família foi o festeiro. Então, vocês estavam falando, né, 28 e 29. A tradição do dia de Santo Reis é dia 6, né? É, dia 6. Que vai dar depois da manhã. Depois da manhã. Por que vocês mudaram a data? Nos anos passados tem sido no dia 6? Não. A parte de que não tem sido no dia 6, né, cara? Não. É porque a vez dá no sábado, e meio semana eu prefiro no sábado, é mais tranquilo. Então vocês puxam para o sábado, né? Para ser mais tranquilo para vocês. Tranquilo. É, eu já sei disso, porque todo mundo está fazendo isso agora, né? Porque antigamente não era assim, né? É, antigamente era no dia, né? Era no dia, porque tanto o patrão como o empregado, eles respeitavam, né? Mas hoje já não dá mais, não, né? Mas mesmo assim, nós fazendo hoje, nós vamos guardar o dia dele. Vocês guardam o dia? Guarda. Que maneira vocês guardam o dia? Não, vocês... aí os homens que trabalham na roça já não vai trabalhar. Ah, então guarda o dia não trabalhar. Tá certo. Fica em casa, como se fosse um domingo, assim. Que nem se fosse um domingo, tá certo. Gente, era isso aí a nossa conversa. Se vocês quiserem falar alguma coisa, eu agradeço muito vocês terem se disposto a gravar, porque eu acho que é muito importante, é uma tradição antiga que não tem. Para nós aqui, do Antunes, aqui na Casa da Rosa, para nós é uma satisfação imensa receber o senhor aqui. Legal. Para levar essa tradição nossa aí, né, para suas gravadoras lá. E também agradecer a Penha, né, que interviu, né, para que Sim. chegasse até você e viesse aqui. Né? Canal, é um prazer nós passar esse momento aqui, né? Fazer o texto daqui um pouco, o pessoal chegar lá para sete e pouco. E tá certo. Comer as quitandas que a Daniela fez e conversar mais e Legal. Isso aí. Gente, então obrigado. Até Quer dizer, a Daniela fez junto com a minha irmã e eu também, né? Ah. Não sou ela, não. Ela não quer, quer deixar o cartaz só com a não, filha, não, né? Não, quer. Ai, não, ai, não quer puxar a mão. É, a sardinha pra brasa dela também. Legal, ela gente. Ela mora lá na Vila Dias, ela veio aqui desde ontem, bem cedo, né? Uhum. Então é um grupo de mulheres, né, que fez. Não sei, mas porque ela tá com visita lá, então ela não pôde aparecer, né, a Neuza, uhum. Mas ela vem toda semana para cuidar da minha mãe, né? Certo. A sua família vem também, Camilo? Vem. Vem também, né? Estão aí. Mais tarde. Ficar lá, você foi chamado antes para poder dar o depoimento. Isso, legal. Uma entrevista com a certeza. Legal, então, gente. Obrigado, então. Agora, fica à vontade. É, não precisa. Acabou. Obrigado. Pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, por todos os doentes, né, de nossa comunidade, em louvor a São Pedro, né, por todos, né, os amigos que estão aqui, por intenção também das nossas famílias, em louvor a Santo Reis e por todas as almas. Vamos cantar com muito amor e em atitude de adoração a Jesus. Que os Santos Reis foi o primeiro adorador de Jesus, menino, né? Quem somos nós para comparar aos Santos Reis, né? Mas com muita humildade, né? Devoção. Vamos começar o Santo Terço. Né? A nós descende divina. Oh,
Piedade é na
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai e do Filho e do esqueceria. E na vida
céu, santificado-se o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, e sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai e do Filho. Céu,
vós, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, e sois vós, as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, e sois vós, as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós, entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai. Nossa guia. Pai nosso
estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai do Filho, do Espírito e Santo. Yeah.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor, perdoai as nossas dívidas, assim como nós devedores, não deixeis cair em tentação, mas livrai do Senhor todo mal, em Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós. Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. E Maria, cheia de graça, ó Senhor, é convosco. Bendita sois entre as mulheres, o bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai do Filho, do Espírito em Santo. Se puder, princípio é de nunca e sempre. É. Maria, eu vos dou o meu coração e alma minha. Sem pecado original, rogai a Deus por nós, que recorremos a vós. Se eu soubesse o que Maria dela nunca esqueceria.
promessa de Cristo. Para sempre, amém, Jesus, nosso Senhor. Ó Virgem Santíssima, vós não permitais que eu viva nem morra em culpa mortal. Em culpa mortal, nós não há de morrer, e a Virgem Santíssima, nós há de valer na maior aflição, chamando eu por ela no meu coração. O meu coração vos dou, Mãe de Deus, perdoai os erros dos pecados meus. Os pecados meus já me têm condenado, e espero a Senhora, serei perdoado daquela Senhora, como Mãe Divina, valei nós agora. Valei nós agora que estamos com Cristo, eu peço perdão, meu Deus infinito. Também vos adoro de cada momento que nela eu tenho o Santo Sacramento. Amada Maria, São José e São Joaquim, na vida e na morte, lembrai-vos de mim. Que santo é aquele que vai no andor, é São Benedito e o nosso Senhor. Nós vamos andando com Cristo Jesus, que só Ele leva o peso da cruz. O peso da cruz é para nós salvar, e nós tão ingratos sempre a pecar. Sempre a pecar sem nenhum medo tem, ninguém considera que há de morrer. Que há de morrer as contas vamos dar, para aquele Senhor que nos há de julgar. Nós há de julgar, pedimos também o reino da glória para sempre. Amém. Santo lenho, Pai.
ser morto, que torna a ofender meu Deus. Mas antes morrer, quero eu do que mais pecar, ó Senhor, para mais me condenar. As costas dei, Senhor, mas agora com grande dor já me arrependo, Senhor, como salvar. Eu quero, rogo a Virgem Maria, que na última agonia nos favoreça, Senhor, para que não prevaleça contra nós todo inferno. Eu vos peço, Senhor eterno, Senhor eterno, misericórdia, Senhor, pelas dores de Maria Santíssima, da Puríssima Conceição, da Virgem Maria, Senhora Nossa, concebida sem pecado original em Jesus. Rezamos mais três Ave Maria, em louvor aos anjos da guarda, ao Santo Rei, do Menino Jesus, por intenção das crianças. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, para sempre. Amém. Ó Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Santos Reis, rogai por nós. Santos Reis, rogai por nós. Santos Reis, rogai por nós. Estivemos reunidos e permaneceremos unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E viva Santo Rei! Viva! Bastante saúde, né, Eduardo?
não está carregado. Daqui?